Versão brasileira, Dublamix Rio. Estamos reunidos aqui hoje para celebrar a vida de Roger Andrew Dawson. Apesar de sabermos que ele ainda tinha muita vida pela frente, agradecemos a Deus pelos 17 anos que passamos com ele. Então, o que você quer fazer hoje? Dessa vez eu descobri. Cara, eu achei o pote de ouro. Vamos ficar ricos. Vamos ficar de castigo de novo? Jake, é um risco que eu tô disposto a correr. Gostosuras ou travessuras? Meninos, estamos no mês de julho. Adorei o que fez com seu cabelo. Você é maluco, cara. Senhor, nem sempre compreendemos, mas escolhemos entregar nossa dor em suas mãos. Nós oramos em nome de Jesus. Amém. Aqui, passa pra mim! Isso, Jake, vai! Jake! Ah, Jake, eu sinto muito. Ah, é Jake. Ai, que bom que você veio. Vem cá, vocês dois. Vocês se falaram? Ele falou alguma coisa? A última vez foi no primeiro ano. Senhora Dawson. E na defesa, com uma média de 15 pontos e 11 passes, o calor, o fenômeno de 1,80m, Jake Taylor! Dois pontos, 11 passes. Você ajuda a melhorar a imagem dos calouros. Ah, obrigado. Por que tem um passarinho na sua sacola? Ah, isso. É a mascote da Universidade de Louisville. Eu vou jogar lá um dia. Ah, tá. Você vai à festa? Vou. Ah, quer dizer, que festa? Você é engraçado. Nós podemos ir juntos. Me dá o seu telefone. Tá. E aí, Jake? E aí, Roger? Ah, esse é meu amigo Roger. Eu já tinha marcado com ele hoje. Tem problema se ele for junto? Ah, o nosso carro só tem espaço para mais um. Se me entende. Tá, espera aqui. E aí? Eu tô vendo coisas. Ou você tava mesmo falando com a Amy Briggs? Tava. Vamos embora, a minha mãe já pediu a pizza. Roger, eu não posso ir. O quê? Mas eu falei com você antes do jogo. A Amy me chamou pra uma festa.
Ah, tá legal. Bom, pizza fria também é bom, né? E onde é a festa? Você não pode ir. Ah, saquei. As coisas vão ser diferentes agora. Roger. Primeiro ano. A última vez que falei com ele foi no primeiro ano. Uma semana antes do funeral. Pra você. Valeu. Ué, cadê o meu? Por que não pede pra sua namorada pegar um pra você? Você sabe que eu não tenho namorada. Então não tem cappuccino também. Ela te pegou, hein, cara? É, a sua mãe me pegou também. Ela é bonita, a gente se dá bem, mas falamos sobre isso depois. Olha só, o tropeço consegue ser engraçadinho. Aí, se me chamar de tropeço de novo, você vai ver uma coisa. Foi mal. Sacou? Tudo bem? Foi mal, cara. Tá afim de sair daqui? Eu não preciso de muita coisa pra matar a aula. Vamos. Sim, eu também. Não gosto de aula, não. Tá, eu não fiz por mal, não. Tudo bem, cara. E olha só esse banco. Olha só ele, dê uma olhada. Olha só pra ele. Que foi? Nada. Saúde. Um brinde a nós. É, a nós. A nós. A você. A mim. A mim. Só faltam 80 dias pra você ir pra Louisville. Vai parecer que são 800 com os meus pais. Ah, para. Sua mãe não é tão ruim. O meu pai não vai parar de me encher. Jake. Você sabe como ele é. Ele tenta viver seus sonhos frustrados através de mim. Olha só, Jake. Deixa que eu dou um jeito nele pra você. Opa! Olha só que músculos. Você é muito forte. É, acho que consegue encarar ele. É, consegue, eu sou sim. Forte mesmo. Sabe o que eu acho? Que seríamos pais divertidos. Quem disse que eu quero filhos? Eu disse. Ah. É, esse é um bom argumento. Uhum. É um argumento muito, muito bom. Para, oh, cuidado, você aí. Vai me fazer derramar. Deixa eu pegar isso aqui. Cuidado. Ah, aqui. Olha só o que eu escrevi. Uma carta de amor pra você. Seria uma carta de amor? Uhum. Tipo uma carta dizendo que você me ama? Lê logo, vai. Tá legal. Deixa eu ver. Senhorita Briggs foi aceita na Universidade de Louisville. Você passou pra Louisville? É. Pro primeiro semestre? Bom, o seu grande segredo foi revelado. Todo mundo vai saber que você é um gênio. Pois é, eu me esforcei muito pra esconder, mas... Agora podemos ficar juntos como sempre planejamos. Amy Briggs,
Você é incrível, sabia? Eu te amo. Minha namorada é o máximo! Louisville tá atrás, faltando apenas 10 segundos. Taylor recebe a bola no meio da quadra. Ele está marcado, como sempre. Taylor avança. Cinco, quatro, três, ele arremessa. Dois, um. Ah, Taylor e a Universidade de Louisville são campeões nacionais! Roger! O que você tá fazendo, cara? Por que quer saber? Nunca se importou. Estamos aqui ao vivo na Escola Pacific enquanto os alunos chegam pela primeira vez em 2 semanas e meia, desde que o aluno do terceiro ano, Roger Dawson, abriu fogo na escola tirando sua própria vida. A segurança foi reforçada aqui na escola com a presença da polícia, detectores de metal e checagem de identidade. Temos também a presença de psicólogos no campus. Iremos informá-los sobre qualquer notícia de última hora no desenrolar da história. Fiquei tão assustada, você ouviu? Ele tinha cara de louco, eu pensei que ia morrer. Você já tinha visto ele antes? Não, foi a primeira vez. E aí, Jake? Oi, Sr. Will. Te vi no enterro. Não sabia que era amigo do Roger. É, já tem um tempo. Você tá legal com tudo isso? É, tá tudo bem. Já foi a um psicólogo? Não. Deveria. Eu tô bem. Pensa nisso. Roger Dawson choca estudantes ao cometer suicídio. Esse garoto teve sorte de eu não estar lá. Eu tava. Não foi bem assim. Aí, por que ainda estamos falando desse garoto? Essa aberração fez a gente perder 3 jogos. Doug, cala a boca. Cara, isso é sério. Não, amigo, sério. É o jogo contra El Capitan com cobertura da mídia. O último jogo da temporada com nossos rivais não poderia ser mais emocionante.
Faltando 15 segundos para o final do jogo. Jogada 1! A cara é de 67 a 68. Oi, Jake. Que cesta, hein? Valeu. Eu te conheço. Do velório do Roger. Você é o pastor. Meus amigos me chamam de Chris. Prazer. Bom, eu só queria me apresentar. Beleza, mas não sou um cara religioso. Eu também não. Eu tava te procurando. Eu vi 3 olheiros hoje. Eles ficaram impressionados. Ah, que legal. O Doug já te agradeceu por ter salvado a pele dele? Não. Olha, Amy, esse é o Chris. Oi, é um prazer. Prazer. Tá todo mundo esperando a gente. Tá. Olha, eu sei pelo que tá passando. E se um dia quiser conversar... E aí, vamos lá, garotão? Vamos procurar a mamãe? Quem é ele? O Chris. Hora da festa? É. E aí, beleza? Mandou muito bem nesse jogo, irmão. Beleza, hein? E aí? Olha só, é pra se divertir, tá? A festa vai bombar, parceiro. Legal, o Astro chegou, pessoal. O Jake tá aqui, galera. O Cheguei, Jake chegou. Tô na área. É seu. Tá. Obrigado. Senhorita. Pessoal, tá o Jake. O cara que eu sempre posso contar. Aí, dá uma olhada nisso. Festa de Wizard Wars. Venha fantasiado. Wizard Wars? Uhum. E a melhor parte é que eu entreguei um flyer desse pra um nerd da escola que joga isso e ele jurou que vai vir. Ele vem vestido de feiticeiro. É sério. Ah, você é doido, sabia? Vamos curtir a festa! Não sou não, não foi comprovado que eu sou louco. Opa! Bebe, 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 bebe. Eca! Um brinde. Valeu, galera, Jake. É isso aí! Ganhei de novo! Você é um cara de sorte. Sai, vai arrumar uma pra você. Ela é a que todos querem. Opa! Olha, não sabia que você dançava tanto. Mas o que que é isso? Aí, pessoal! Olha só esse maluco aqui! Caraca, irmão! Que fantasia esquisita! Tu é muito estranho, irmão! Aí! Em que nível você está? O que que foi? Volta aí, irmão! Volta! Vai jogar um feitiço em mim? Foi engraçado. Vai, dança comigo.
Aí, galera, saca só! Aí, galera, sujou! Vai, vai, anda! Sai! É a polícia! Sai. Corre, corre! Vamos saindo! Ouviu a polícia? Vai, se veste! Ah. Vamos fazer de novo. Anda logo, eu não tô brincando. Ah, amor, eu sei o que você quer. Jake! Ah, é? Então tá. Se quiser perder sua bolsa de estudos, o problema é seu. Ah. Você mora aqui? O quê? Responde. Seus pais estão viajando? É, estão. Cadê o meu carro? Amy! Doug! Oi, aqui é o Jake. Cadê você? Ah, você sabe... Sabe onde é que eu tô? Ah, eu ainda tô aqui, na festa. E eu nem tô falando com você. A Amy levou o meu carro. Vem me buscar. Me liga de volta. Matthew, atende o telefone. Ah, é, a sua avó te chama de Matthew. Oi, aqui é o Jake. E eu tô precisando de uma carona, porque vocês foram embora. E eu ainda tô aqui fora, sem ter pra onde ir. Cura essa bebedeira e vem me buscar. Me liga, sei lá, manda uma mensagem, me ajuda. Esses filmes de mulher? Ah, é? O seu segredo está bem guardado comigo. Mariquinha. O quê? Entrou um cisco no meu olho. Ah, tá bem. Ai. Quem é que tá ligando às 11h30? Alô? Tá. Aham. Tá bom, eu já tô indo. Aonde você vai? Ai, outro garoto bêbado. Não sei pra que eu lavei o carro, né? Olha só. Eu tenho orgulho de você. Oi. Que bom que veio. Obrigado. Passou da conta, é? E aí, Jake, fiquei curioso. Por que me ligou? Bom, os meus amigos me largaram aqui e os meus pais iriam surtar. E a namorada? Aí, falando no diabo, ela levou o meu carro. É, parece que essa não foi a sua melhor noite, né? Um brinde a isso. Quer dizer, é.
Essa não é a minha casa. Família Dawson. É, eu sei. Eu não consigo parar de pensar nele. Ele devia estar numa fase ruim e não ajudamos. O Roger apareceu no grupo dos jovens uma vez. No domingo anterior. Deve ter sido o último recurso dele, mas não funcionou. Ah, só um minuto, eu já volto. Oi, eu sou Chris, tudo bem? Roger. É um prazer ter você aqui. De que escola você é? Eu... Com licença. Ah, olha só um minutinho, tá? Eu preciso falar com você, tudo bem? Ah, tá. Aí ele foi embora. Sabe, hoje tinha um garoto querendo entrar na festa. E não deixaram ele entrar porque ele não era descolado o bastante. Olha que ridículo, ele não era descolado o bastante. Os outros caras não queriam o Roger por perto, então eu parei de andar com ele. Eles implicavam com ele. Viviam zombando dele. E eu nunca disse nada. Eu sei o que quer dizer, Jake. Mas temos que aceitar a forma como tratamos ele. Eu era o único amigo dele. Eu vi o Roger todos os dias, andando pela escola, pelos corredores. E eu não dizia nem oi. Então a gente tem do que se arrepender, né? Ah, e você mora ali na esquina, né? É. Escuta, o que quis dizer quando disse que não era religioso? Eu não sou religioso porque não se trata disso. Mas você não é pastor? Sei lá. Você devia ir lá amanhã. Só pra descobrir. Olha, eu não sei não. Não é a sua praia, né? Largar minha família numa sexta à noite pra buscar um garoto bêbado também não é a minha. Amy. Vitória ao Pacific no último segundo. Venha ver como é às 10 horas, Chris. Bom dia, querido. Como foi a viagem? Que pena que perdemos seu jogo. Nós tentamos voltar ontem à noite, mas seu pai tinha tanto trabalho. Cadê ele? Fiquei sabendo que você foi o herói do último segundo de novo. É, pai, foi demais. Quando o Doug arremessou a bola, eu sabia certinho pra onde ela ia. Aí, faltando um segundo, eu fiz a cesta e caí no chão. Bom, você tem muita coisa em jogo, Jake. Não vai dar uma de kamikaze com a bola, tá legal? Mas, pai, eu... Olha, eu só tô dizendo. Você sabe como é fácil se machucar e perder a bolsa de estudos? Você não conseguiria passar de outro jeito. Não com as suas notas. Use a cabeça, filho. Estou atrasado, ligo mais tarde. Vai trabalhar domingo? Mas você acabou de chegar. Alguém tem que sustentar a casa. O seu pai quis dizer que estamos orgulhosos de você. É, eu senti isso no único jogo em que ele apareceu. Ele tem muito trabalho no escritório. Mãe, para de ficar defendendo ele.
Ele só... Ele não entende. A vida é minha, não é dele. Aonde você vai? À igreja. Passaram por isso, não? Precisamos abrir nossos corações. A minha parte preferida é o versículo 8. Ele diz, lembrem-se, por que nós precisamos nos lembrar? Será que nós esqueceríamos de Deus? Jake Taylor? O que o versículo diz? O que? É que precisamos. O que está fazendo aqui? A todo momento. Como assim? Você não parece o tipo que vem à igreja. Ah, eu só tô procurando o Chris. Ele tá lá atrás. Já tá quase acamando. Vem. Então... É. Oi, Dani, que bom ver você. Diga ao seu pai que os sermões dele ficam melhores a cada domingo. Você vai ficar igualzinho a ele. Seu pai é o pastor? É, mais ou menos. É Jake, não é? Sinceramente, gente, não adianta. A gente só ler a Bíblia. Eu sou a Andrea. Bem-vindo ao nosso grupo. E aqui está o seu crachá. Que é isso, dia do arco-íris? Ah, você não recebeu minha mensagem? A gente não aplicar nada nas nossas vidas. Ah, tudo bem. Você pode pegar esse emprestado. Obrigado. Então é o seguinte, galera. Nós podemos saber todas essas coisas e ler esse livro até os mullets voltarem à moda. Aquela garota é sinistra. Enquanto a gente não mudar a nossa vida e permitir que ele tome conta dela... É tempo perdido. A gente tem que se perguntar o que eu vou fazer a respeito disso. Eu vou terminar, vocês já estão entediados, mas preciso perguntar uma coisa. O que fariam por 20 dólares? Beijariam a boca de um cachorro? Ah, que nojo. Levariam a mãe de vocês para uma festa? Eu levaria sua mãe, ela é bonita. A gente já sabe o que o Billy faria. Faríamos coisas malucas por 20 dólares, mas o que você faria por um centavo? Levaria sua mãe a uma festa? Beijaria a boca de um cachorro? O engraçado é que nós tratamos as pessoas dessa forma. Algumas merecem nossa atenção enquanto simplesmente ignoramos outras como se não tivessem valor. Semana passada, eu fui ao velório do Roger. Alguns de vocês não sabem, mas o Roger procurou nosso grupo no domingo anterior ao... É fácil culpar. Mas semana passada, Roger olhou para a vida dele e pensou que não valia mais a pena. E o que ele pretendia encontrar aqui, obviamente, ele não encontrou. Dá para entender isso? Porque senão as consequências são enormes. Você não quer fazer isso, cara. É tarde demais, Jake. Como se você se importasse. E aí, Jake? Você veio? Tá legal depois de ontem à noite? Tô. Só desculpa o atraso. Ah, tranquilo. Que bom que veio. Gostei do que você falou. Valeu, eu fico feliz em saber. E aí? A namorada ainda tá com seu carro? Tá. Olha, se puder esperar 10 minutos, te dou uma carona, tá? Claro. Beleza, chega aí. Joey! Sierra, fala aí, Mike. Ronnie, Max. E aí, beleza, cara? Bom te ver, hein? Posso perguntar uma coisa? Pode, claro. Por que acha que ele fez isso? Roger? Eu também andei pensando nisso. Se ele simplesmente pôde tirar a própria vida desse jeito, qual o sentido das coisas? Eu sei lá.
Esse tipo de coisa faz a gente pensar, né? Quer saber? Eu passei a minha vida inteira tentando ser um astro do basquete. E no fundo, pra que que isso serve? O meu pai é um cara bem sucedido, mas ele e a minha mãe não são felizes. Eles se odeiam. Pelo menos o Roger não tá mais sofrendo. É, pois é. De repente, a vida é um pouco mais que isso. Tipo o quê? Deus? Não, eu ia dizer que... Eu tô muito afim de continuar essa conversa, mas... Acho que tem companhia. Você acha que ela me viu? Depois a gente se fala. Beleza. Boa sorte aí. Ah, Jake. Leve isso aqui, ó. Que é isso? Dá uma olhada. Oi. Oi. O que aconteceu com você? Eu te liguei 1 milhão de vezes e você não teve nem a consideração de me retornar. Peraí, eu perdi a parte onde você se desculpa por ter roubado meu carro. Você tá brincando, né? Tem ideia do que me fez passar? Fala alguma coisa. Eu fui à igreja hoje. Ah, é? O meu pai entrou para a igreja e depois largou a gente. Amy, eu não sou seu pai. Então o que está acontecendo? Você não vai à igreja? E quem é esse cara que está sempre com você agora? O que você quer que eu faça? Hã? Que eu peça desculpas por você ter roubado meu carro? Tá legal. Me desculpa, vai. É só isso que você vai dizer? Desculpa? Amy, eu acho que não é uma boa hora para isso. Tô cheio de coisa na cabeça. Sobre a gente? É assim? Você dorme comigo no sábado e depois se confessa no domingo? É assim que vai ser agora? Você não sabe do que tá falando. Pelo menos eu falo. Sabe o garoto que se matou? Sei. Eu conhecia. Tá, é triste, mas ele não era. Importante? Não, eu ia dizer que ele não era seu amigo. Ele era o meu melhor amigo. Jake, a gente tá junto há 3 anos e eu nunca vi vocês juntos. Nós crescemos juntos. Tá, então o seu ex-amigo quase acaba matando todo mundo e você fica mal por isso? Esquece essa história, a culpa não foi sua. Então de quem é a culpa? Dele, dos pais, eu não sei. Mas não era seu trabalho cuidar dele, tá bem? Você pode cuidar de mim. Eu tô com muita coisa na cabeça. Eu sei no que tá pensando. Acha que existe um Deus? Como é que é? Ai, você tá tão estranho. Vem, eu levo você pra casa. Devolve minha chave? Não. E aí, obrigado por estar me ouvindo. Esse é o primeiro dia da nossa série de questões sobre a vida. Você sabe que Deus não tem uma boa reputação hoje em dia, com todas essas maluquices rolando no mundo. A gente pensa, por que ele não faz alguma coisa? Por que ele não faz isso parar? Eu não sei, eu fico pensando se Deus também nos faz essas mesmas perguntas. Essa é da boa, cara. Pode crer. Isso é legal. Essa semana vai ser um inferno. Eu tenho tanta coisa pra fazer. Tudo tá um saco. Quanto tempo, hein? A temporada acabou. Chega de antidoping. O professor Bia é um idiota. Parece que ele não quer que a gente tenha vida. O que é? Ah, nada.
O que será que o pastor pensa sobre isso? Ele nem faz ideia. Não tem nada sobre fumar maconha na Bíblia. E Deus? Você acredita nisso? Você não? Eu acredito no que eu acredito. Aí eu falei pra ela assim, não, ó, então você vem cá, fala comigo aqui, tete a tete, pra ver se... Por onde andou? Trouxe pra você. Você não viu que eu já tenho um? Só pensei que... Café morno, meu preferido. Isso é maconha? Não, não fumei. Jake. Oi. Oi. Andrea, né? É. Tá tudo bem? Tudo certo. Jake, alguém já te perguntou como você tá de verdade? Eu tô legal. As coisas hoje não aconteceram do jeito que eu queria, mas... Foi bom te ver na igreja. Você vai amanhã de noite? Amanhã? O Chris não te falou. Terça tem grupo dos jovens, 7 horas na igreja. Vai à igreja 2 vezes na semana? Oh, nossa. Eu tô te assustando, né? desculpa. Natalie e Carla, esse é o Jake. Tudo bom? E aí, Jake? Que foi? Que tá rolando? Doug, Andrea, oi. Natalie e... Carla. Carla. Eu perdi alguma coisa? Jake e eu estávamos só conversando sobre... Sociologia. Tá, tudo bem. Vamos dar o fora. O que você estava fazendo com aquelas garotas? Jake? Há quanto tempo tá aqui fora? O tempo todo. E por que não entrou? Eu não sei. Eu... não tenho certeza. Sobre o quê? Eu acredito que você acredita, mas... por que tem tanto hipócrita aí? Eu sei que tem muito hipócrita lá dentro, mas Deus também sabe. Eu sei lá, eu acho que sempre vai haver gente com medo, querendo se acomodar. Mas só que a questão não é essa. A questão é o que você vai fazer. Posso dizer que não quero me acomodar. Vale a pena? É, eu também me perguntava essas mesmas coisas. Mas, num certo momento, você tem que se perguntar o que você quer da sua vida. Eu passei muitos anos tentando descobrir, agindo como se tivesse tudo bem. Mas chegou um momento em que eu precisava responder aquela pergunta. Existe alguma coisa além disso? Eu sou bem feliz. Isso não era suficiente para mim, Jake. Se estiver mesmo disposto a procurar, não só experimentar, eu tô dizendo, Jake, vai descobrir que ele vale muito a pena. Eu não vou virar cristão de uma hora para outra. Que bom. Porque eu não quero que faça isso. Suicídio na adolescência. Suicídio na adolescência. Fatos sobre suicídio na adolescência. E aí? É isso aí. A gente não esqueceu. E aí? Ah.
Olha só, eu acho que ele é muito complicado. Eu te perdoo. Que bom ser perdoado assim. Te liguei ontem. Ah, o meu celular tá quebrado. Maravilha! É disso que eu tô te falando, cara. Eu quero concordo aquela contigo. Ali. Ei, Jake, sexta vai ser a maior festa do ano. Vai ser irado. É um campeonato de beer pong, cara. É, e você é o cara, é o campeão. Olha, eu acho que não vai rolar. Qual é? Jake Taylor nunca perde uma festa. Você vai. Ele vai aparecer. Vamos fingir que os últimos dias não aconteceram. Taylor! Aí, mano! Garagem agora. Vocês dois. Anda! Garagem, o que as três gatinhas vão fazer agora? A resposta certa é beer pong. Essa é a única resposta, porque beer pong é muito maneiro. Aí, pessoal, quero apresentar a vocês o homem com o recorde absoluto, o atual campeão, Jake Taylor. Jake! Olha ele! Jake! Chegou o momento que todos esperávamos. É agora o duelo de titãs! O Jake vai ganhar de você, Mané. Vocês dois conhecem as regras. Vamos agora jogar beer pong! Legal! Vai! Essa foi demais! Vai! Ah! Que é isso, hein? Vai, vira! Vira, Jake! Quero ver! Você é ruim mesmo, hein? Vai! Olha ele aí, ó! Ele é o campeão! Vai! Aí, aprendeu, filho? Que nojo! Cara, que nojo! Ele vai continuar! Não esquenta, ele não vai parar pra conseguir. Vai, joga! Isso, vai! Vai, mano. Se concentra. Vai, Jake. Vai lá, irmãozinho. Você consegue. Capricha. Joga. Joga naquele da direita. Jake, vai. O que você tá fazendo? Pega a bola e joga. Ô, Jake, o que foi? Aí, Jake. O que foi, cara? Você tava acabando com ele. É, foi mal, cara. Eu não posso mais fazer isso. Como assim não pode? Qual o seu problema? Cansei. Cansou de quê? O que foi, Jake? Entrou pra igreja? Não, eu só tô vendo como funciona. Não acha que tá indo muito rápido? Não. Dá uma olhada. Ah, não sei, talvez. Eu só sei que eu preciso fazer isso. Não dá pra ver como é continuar sendo o mesmo Jake? O mesmo Jake que acerta uma bola de ping-pong num copo de cerveja? Que é isso? Eu nem sei se eu gosto desse Jake. Eu gosto desse Jake. Foi por esse Jake que eu me apaixonei no primeiro ano. Foi por ele que eu entrei pra Louisville. É com ele que eu planejo a minha vida. Isso ainda é por causa daquele seu amigo que se matou? Talvez, não sei. Eu já disse que a culpa não foi sua. Não foi você que apertou o gatilho. Por que todo mundo fica repetindo isso? Você não me escuta. Eu sei que eu não matei ele, eu sei que eu não disse pra ele sair atirando na escola, eu sei que eu não fiz nada. Nenhum de nós, aliás. Mas exatamente, Amy. Por que não fiz? Jake, você é o capitão do time de basquete. Você tá se preparando pra se formar, você tem uma namorada. Você é o culpado. Ele salvou a minha vida. Ele o quê? Na sexta série, ele me tirou da frente de um carro e acabou sendo atropelado. Tá, então a questão é essa. O quê? Ele salvou a sua vida e você devia alguma coisa a ele. Amy, se eu não tivesse ignorado, você acha que ele estaria vivo?
Eu não sei. Tá, mas olha, você tem que sair dessa, porque nada que você fizer vai trazer ele de volta. Eu não acredito que só tá me contando isso agora. Eu sinto como se nem te conhecesse mais. Eu me sinto tão sozinho. Como se eu fosse a única pessoa no mundo que se sentisse assim, mas não importa. Isso não importa, não importa. Porque talvez eu não seja importante. É como se eu gritasse, fizesse de tudo para que alguém me ouvisse, mas o silêncio consegue ser mais alto que os meus gritos. O que eu tenho que fazer para ser ouvido? Além de destruir o meu mundo, acabar com a minha vida? Morrer? Eu só queria que alguém me ouvisse e não ficasse com raiva por eu não ser feliz, porque eu não sou. Eu não sou feliz. Eu sinto como se eu estivesse preso em um mundo onde ninguém me quer. Em um mundo onde eu sou uma aberração, onde eu não consigo me encaixar e nem ser compreendido. Eu posso gritar o quanto quiser, mas não vai adiantar nada, porque ninguém sabe como ouvir. Talvez isso ensine uma lição a eles. Beleza, pessoal, eu preciso de 4 voluntários. Esse jogo vai testar a masculinidade, a determinação e a insanidade de vocês. Beleza, eu quero Mud, CJ, Matt e Arona. Vamos lá. Isso. Beleza? Tranquilo, esse jogo vai mostrar quem consegue beber uma lata de refrigerante mais rápido. Estão prontos? Em seus lugares? Preparar e... Ah, espera um pouco aí. Eu esqueci de uma regra. Eu preciso que cada um de vocês tire uma de suas meias e coloque sobre a lata. Que coisa nojenta. É sério, gente. O gosto vai ficar incrível. Vamos lá. Não sejam tímidos, hein? Isso. Estão prontos? Não tô acreditando nisso, cara. É. Todo mundo pronto? Em seus lugares. Que nojo. Preparar. E agora... E... Ah, espera. Eu esqueci de mais uma regra. Eu preciso que vocês passem a lata para a pessoa que está ao seu lado. É! Vamos lá, gente. É isso aí. Muito bom, pessoal. Atenção. E vai! Beleza! Nós temos um vencedor. Olha ele aqui. Beleza, muito bom. Beleza, gente, todo mundo para os seus lugares. Agora vamos reunir a banda aqui. Oi, você veio. Andréia, essa é a Amy. Fico feliz por ter vindo. Pois é, eu disse pro meu namorado que queria ver como era. Legal. Eu tenho que ir. Que bom que você veio. Eu não, meu filho. A garota da direita é maconheira. Thank you.
Você vai ou não me levar pra casa? Ainda não. Tá bem. Amy, espera. Amy, espera. Você pode me levar pra casa? Não. Não? Qual é? A gente acabou de chegar. O que está acontecendo com você? Eu não quero que eles fiquem me julgando. Quem? Olha só, ou eles ou eu, Jake. Você pode ficar mais 10 minutos, por favor? Eu quero que você conheça o Chris, pode ser? Eu tenho que te contar uma coisa. O que é? Eu não quero falar disso aqui. Amy, eu não vou cair nessa. Deixa pra lá, então. Fizeram uma pesquisa para descobrir os lugares em que as pessoas menos gostam de estar. As respostas mais comuns foram o departamento de trânsito, o dentista, a sala do diretor. Mas sabe qual foi o lugar mais votado? A igreja. Chata, preconceituosa e hipócrita. Por que às vezes somos exatamente o oposto do que ela nos ensina? Não é para ser assim não, gente. A igreja é para ser um lugar onde você não tem que fingir que está tudo bem e que você não tem problemas. Um lugar onde você pode ser quem você é e não ser julgado por isso. Eu quero 30 segundos agora, 30 segundos de silêncio. E quero que você se pergunte uma coisa. Quem eu julguei? Aí, você viu o jogo domingo? Cara, foi demais. Ela não parava de me mandar mensagem. Você viu aquele cara ali? Ontem ele tava com outra garota. Não, é. Eu não sei. Que ridículo. Não, mas eu já falei pra ele. Chega! Ninguém ouviu o que ele acabou de dizer? A minha namorada veio aqui hoje e foi embora porque achou que iam julgá-la. Mas ninguém percebeu. O Roger entrou na escola e começou a atirar. Eu conhecia ele. E ele não era louco. Mas será que alguém parou para se perguntar por quê? Como foi que ele chegou ao ponto onde a única opção que ele tinha era se matar? Tem gente se matando por aí e vocês estão bebendo refrigerante numa meia. Assim... Qual é o propósito de tudo isso se vocês não fazem nada para mudar? O que acha que devemos fazer? Eu não sei. Podíamos andar juntos na escola. Otários! É uma boa ideia. Por que não almoçamos todos juntos no pátio? Jake! Oi, pai. Oi. Sua mãe disse que foi à igreja de novo. É a segunda vez essa semana? É, da outra vez fui ao grupo de jovens. Ah. Não tenho nada contra a religião, mas... Tem tempo pra isso? Tempo? É. Você tá no último ano. A universidade ainda pode cancelar a sua bolsa se tirar notas ruins. Está estudando? Tô. Acho bom, hein? Não pode ser frouxo. Tem que correr atrás. É o que separa os bons dos melhores. Você tem a vida inteira pela frente. Não estrague isso. Relaxa, pai. Eu não vou desapontar você. Belo papo. Você acha que alguém vai aparecer?
É, talvez. Yeah. Opa! E aí, cara, beleza? Foi a boa. Belezinha, você tem. Life gets a little better. Life stays a little gray. Live it up, live it long. You can always count on those unexpected moments when the pleasure just sweeps you away. But we were made for something better. Something better than this inconsistency. So why you wait to respond to what's really going on? Under shame, under doubt, what the whole thing's all about, saying. Almoçando com os amigos ali. Vim perguntar se você quer ficar com a gente. Eu tenho que estudar para uma prova, então... Foi mal. Valeu. Só queria dar um oi. Sou Jake Taylor. Johnny Garcia. Ei, era amigo do Roger, não era? Oi, eu sou a Andrea. Esse é o meu novo amigo, Johnny. E aí? Você vai se juntar a nós hoje? Não dá, ele tem que estudar. É, pois é. Eu tenho uma prova hoje, não dá. Bom, nós estamos sempre por aqui. Até mais, Johnny. Eu mudei a minha série. Me ajuda! Inferno! Nossa, você pode falar inferno, Jake? Qual é o seu problema? Eu só tô tentando malhar. Tem certeza que tem tempo? Não tem nenhuma reunião secreta de algum grupo cristão? Doug, isso não é da sua conta. Desde que você virou religioso, não tem mais tempo para os seus amigos. Eu chamei vocês para almoçar com a gente todos os dias. A gente? Qual é? Você pirou? A gente? Você e eu somos amigos desde a sexta série, meu camarada. Você sempre teve tudo. Jake, o melhor jogador. Jake, o rei da formatura. Sabe que é assim. Adivinha quem vai ficar com a Amy hoje? Eita, que isso? Ela só tá te usando, cara. Ela nunca faria isso. Ela é boa demais para você. Some daqui, cristãozinho! Oi! Johnny, e aí, cara? Quer carona? Você não tem que fazer isso, cara. Nada. Entra. Oi, tudo bem? Desculpe atrapalhar seu filme, mas o que tenho para te falar é muito importante. Para trazer filmes novos dá muito trabalho, e quero te pedir humildemente para deixar o like, e também se inscrever no canal, pois isso vai me ajudar bastante. Depois de se inscrever no canal e deixar o like, deixe um comentário falando o que você está achando do filme até agora, ou comente o nome de algum filme que você gostaria de assistir. É só isso que gostaria de falar. Por favor, me ajude. Assim vou conseguir postar mais filmes novos e diferentes. Eu tava vendo a página do Roger. E aí eu... vi você lá. Vocês eram amigos?
É, eu jogava videogame com ele. Não pessoalmente, só online. Você sabia que ele queria... Você sabe. Cara, eu... Eu não achei que fosse sério. Você sabia? Eu só vi umas coisas que ele escreveu online, só isso. Ele não contou pra ninguém? Não, eu não contei. Eu já falei, eu não sabia que ele tava falando sério. Desculpa. Eu não tô com raiva de você. Só quero saber o que aconteceu. Já pensou igual ao Roger? O quê? De sair atirando na escola? Não. Eu não disse isso. Eu não sou o Roger, falou? É ali, à direita. E aí, você gosta de videogame? Tem algum jogo bom? Você é muito maneira, tá ligado? É. Olha o que eu trouxe pra você. Pra mim? Que legal, obrigado. Aí, se continuar fazendo isso, eu me apaixono. Valeu? Do jeitinho que eu gosto. Aí, tá sabendo que o Chris se meteu em confusão? Por quê? Ué, por causa do seu show na igreja. Aquilo foi demais, cara. Tá falando sério? Claro que é sério. Ele não comentou nada sobre isso. Claro que não. Um atleta igual você vindo pra nossa igreja? Ele não quer estragar isso. Do que você tá falando? Eu já vi isso antes. É assim que funciona. Fala sério. Não tem prova hoje? Chega aí. Welcome to the farm. Welcome to resistance. É o seguinte, Johnny, você pode esquecer o nome de todo mundo, menos desse cara aqui. Chris, Johnny. Muito prazer, Johnny. Oi, Johnny. Vem comigo, eu quero te apresentar umas pessoas. Vai nessa. Eu não sei o que você fez, mas esse lugar tá diferente por sua causa. Sabe aquela vez que eu meio que me exaltei na frente de todo mundo? Te causei problemas? Jake, eu já faço isso há muito tempo. E foi a coisa mais legal que eu já vi. Não esquenta comigo.
Você acha que os personagens dos quadrinhos vão pro céu? Cara, como será lá em cima? Ah, tá bom. Olha só, falando nisso, você se divertiu hoje? Claro, me diverti. Normalmente, eu não gosto de ficar perto de muita gente. Sacou? Aí, tava pensando, com que frequência as meninas depilam as pernas? O quê? Eu sempre quis saber isso. Bom, eu acho que depende da garota. Foi o que eu pensei. Você é um fofo. Essa conversa não terminou. Por que você tem sempre que falar sobre essas coisas quando eu tô indo pra uma reunião? Outra reunião? Às 9 da noite? Não se atreva a me acusar disso enquanto eu me mato de trabalhar todo dia por você. O que eu devo pensar? Eu não tenho tempo pra falar sobre isso. Eu já estou atrasado por sua causa. Não se atreva a sair por essa porta. Já está aí? Então ouviu tudo? Tô ouvindo já faz um bom tempo. Não é nada. A sua mãe está exagerando. Tá tudo bem, Jake. Foi só um mal-entendido. É. Não se preocupe conosco. Só com você mesmo. Isso não vale a pena, pai. Oi, senhora Dawson. Oh, Jacob. Não tem que fazer isso. Não me incomodo. Tá, então, pelo menos vem comer uns biscoitinhos. Você ainda é aquela formiguinha? Com certeza. Ah, esse gesso. Era o troféu dele. Por que não fica com essa foto? Eu sei que o Roger iria gostar. Obrigado. Tá. Obrigado pelas fotos. Obrigada a você. Eu sinto saudade de você. Eu também. Senhora Dawson, eu sinto muito por não ter sido um amigo melhor para o Roger. Eu não sabia. Ninguém sabia. E eu sou a mãe dele. Ele era meu filho. Atualizar perfil. Você está fazendo a diferença? Se conhece alguém que precisa de ajuda, visite este site ou ligue para esse número. Faça minha vida valer a pena. Completando. Perfil atualizado.
Foi muito legal. Ô, Jake, você já chamou uma garota pra sair? Tipo um encontro? É. Já. Acha que a Andrea sairia comigo? Andrea? Já tem um plano de jogo? Plano de jogo? Essa é a melhor parte. Se você fizer com que a garota se sinta uma princesa, ela cai direitinho na sua mão. Você vai estar junto quando eu falar com ela? Mas é claro que não. Agora que já quebramos o gelo, eu queria saber se você gostaria de sair comigo hoje. Que gracinha. Claro que sim. Legal. Nunca vi ninguém trazer as próprias coberturas para sorveteria. Eu gosto muito de bacon. Quer experimentar? Não, obrigada. Tem certeza? Tá muito bom, hein? Eu costumava me cortar. Você? Meus pais se divorciaram e eu achei que a culpa era minha. Mas isso foi antes de eu conhecer Deus. As feridas sempre cicatrizam, sabia? Johnny! Desculpa. Não. Eu limpo. Peraí. Foi mal. Não, tudo bem. Você tá bem? Fez falta na festa. Faz um mês que eu não vou a nenhuma. Eu sei. Cadê o Doug? Deve estar lá, apagado em algum canto. Eu roubei o Jeep dele. Jake, que eu preciso te contar. Eu tô grávida. Eu não sei o que... Tem certeza? Tenho. A minha menstruação tá atrasada. Eu já fiz 4 testes de farmácia. E é seu. Mas e quanto ao Doug? Nós nunca... Nossa. Sua mãe sabe. Ela ia me matar. Ela tinha minha idade quando eu nasci. Eu já perdi a conta de quantas vezes ela falou pra me cuidar.
Nossa. É, eu sei, você já disse isso. Olha só, tudo bem. Eu sei que é muita coisa pra gente assimilar. Só que... eu decidi não ter o bebê. Eu quero... você sabe. É assim? Jake, eu cresci sem pai. Eu não vou deixar... A gente não devia tomar essa decisão juntos? Juntos? Você vai pra Louisville daqui a 5 meses. Eu achei que... Não, Jake, eu não vou ter esse bebê. Mas esse é o meu... Não, a decisão não é sua. Eu só acho que a gente devia conversar sobre isso. O corpo é meu. É o meu futuro. Eu sei, eu só... só quero que pense um pouco antes. Você sabe o que vai acontecer se eu não tirar? O quê? Já viu alguma mulher grávida? É difícil de esconder. E o bebê, como é que fica? Ótimo. Você está fazendo eu me sentir ainda pior. Eu achei que essa história toda de religião ia deixar você mais compreensivo. Mas eu me enganei. Espera. Fica longe de mim, Jake. Amy, qual é? Vamos conversar. Mãe, o que aconteceu? O que houve? Aonde você vai? Para a casa da tia Judy. Pai, o que você fez com a minha mãe? Ela tá chateada. Não, o que foi que você fez? Jake, a sua mãe me viu com outra mulher. Ela o quê? Ela quer que eu vá embora. Pai, qual é o seu problema? É uma via de mão dupla, sabia? Não sou só eu, mas acabou. Nós decidimos terminar há um tempo e eu tentei contar pra ela, mas... Você é inacreditável, sabia? Cansei de você. Jake! Jake! Eu tô com um problemão, cara. É, Andréia. Eu estraguei tudo ontem à noite. Eu fui tentar dar um beijo nela, porque... ela segurou na minha mão, aí eu pensei... sei lá, cara, eu sou um idiota. O que que eu faço, hein? Não importa. Não importa? Não importa, Jake, isso é importante. Eu estraguei a minha chance. Me ajuda, cara. Qual é o seu problema? Quer saber qual é o problema? Não importa se você estragou tudo. Não importa se ela não gosta de você e nem se ela nunca mais falar com você. Que isso, cara? Cara, eu acho que ela não gosta de você. Não teria dado certo mesmo. Você é um péssimo amigo. É, sou sim. Por isso que eu me aproximei de você. Por isso que eu tô sempre te defendendo. Por isso que eu não contei a ninguém sobre o seu probleminha. Eu não preciso de você. Nunca precisei de você. Eu tava muito bem até você me incomodar. Não.
preciso de um minuto de sua atenção, você está satisfeita com seu corpo? Você gostaria de emagrecer e perder essa barriguinha que te incomoda tanto? Eu estou aqui para mudar a sua vida de uma vez por todas. Preste muita atenção. Meu nome é Michelle e eu já consegui mudar a vida de milhares de pessoas. E a próxima pode ser você. Eu tenho aqui no YouTube o melhor canal de emagrecimento do Brasil. No meu canal eu não posto apenas dicas aleatórias, eu só coloco no meu canal o que realmente funciona. Como já falei, mudei a vida de várias pessoas. Somente com os meus vídeos, sério, os conteúdos que posto são incríveis, e o melhor, são todos gratuitos. O nome do meu canal é Renova Emagrecimento, o nome está aparecendo na tela, é bem simples, não esqueça esse nome. O canal Renova Emagrecimento, sempre está renovando nas formas de emagrecer, está esperando o quê? Quer saber, vou te fazer um desafio, se você realmente está disposta a emagrecer, e conquistar o corpo dos sonhos, você precisa agora mesmo, pesquisar no YouTube, o canal Renova Emagrecimento, e assistir no mínimo 5 vídeos completos do canal, você aceita esse desafio? Imagine você, com aquele corpão, causando inveja nas amigas, pode apostar, é incrível, e hoje você tem essa oportunidade, chega de enrolação, pare o que está fazendo, e pesquise agora mesmo o canal Renova Emagrecimento, após assistir aos 5 vídeos do canal, você precisa ativar o sininho para sempre receber vídeos novos, estou te esperando lá, tenha um ótimo dia. Pelo menos você está descobrindo agora. O quê? O Chris falou para ele ser legal com você. Você era tipo o projeto dele. Eu acho que não deu muito certo. Não sabia que você era um artista, Johnny. Não, depois eu pego essa matéria com você, tá? Eu tô enrolado. O que tá havendo? Bom, é que... meus pais estão se divorciando. Ai, Jake. Eu sinto muito. E... a Amy... ela tá grávida. E como é que ela está? Ela quer tirar o bebê. Ela já se decidiu? Eu não sei. Sinceramente, eu não sei o que fazer. Ela não quer nem falar comigo. Ela precisa saber que não está sozinha. Que você vai estar lá com ela. Mas eu passei a minha vida inteira sonhando em ir para Louisville. Ela sabe disso. Você acha que era o sonho dela engravidar aos 18 anos? Você orou por isso, Jake? Deus? Não quero nem falar sobre ele. Não foi ele quem fez isso com você. É, mas ele também não impediu. Olha, Chris, eu vou para a igreja, eu leio a Bíblia e é isso que eu ganho em troca? Ele não tá te castigando, Jake. Tá, mas é o que parece. A minha vida inteira tá desmoronando. Isso não tá funcionando. Não vale a pena. Jake, Deus não é uma espécie de gênio da lâmpada e você não deve se voltar para ele só quando as coisas vão bem. Ele está sempre com você. Então por que a minha vida tá desmoronando? Talvez ela já estivesse assim, mas só agora você percebeu. A minha vida estava ótima. Jake, Deus quer muito mais para sua vida do que simplesmente ela esteja bem. Tipo o quê? Eu não sei, eu não sou Deus. Mas você precisa confiar nele. Eu não sei, cara. Olha, eu tô do seu lado para o que precisar. Mas nós sabemos aonde o outro caminho leva. Precisa decidir sozinho.
Programa de basquete masculino, carta de intenção. Deus, não sei se tenho o direito de estar com raiva de você, mas eu tô. Tudo o que tá acontecendo comigo... Eu sei que eu tô fazendo o possível pra fazer a coisa certa, mas tudo à minha volta parece cada vez pior. O Chris disse que eu podia pedir a sua ajuda. Eu nem sei o que isso significa, mas... Eu sei que eu preciso. Não tenho mais a quem recorrer. Tudo o que eu sei é que eu não posso fazer isso sozinho. Senhor, por favor. Me dê forças para fazer a coisa certa. Saúde da mulher. O que você quer, Jamie? Amy, eu preciso te ver. Eu não posso fazer isso agora. O que é? Não dá. Tenho que falar pessoalmente. Eu já me decidi. O quê? O que houve? Eu tô bem. Onde é que você tá? Tô num café. Aqui no Plaza. No Plaza? Amy! Amy, o que houve? O que você quer comigo? É que eu acordei hoje decidido que eu tinha que falar com você. Eu sinto muito pela maneira como eu reagi no outro dia. Eu não sei como é estar no seu lugar e acabei só piorando as coisas. Para! Tá legal! Eu não posso fazer isso. Eu sei que não. Mas nós podemos. Você vai embora! Não, sai daí. Não. Eu não posso deixar você fazer isso. Esse é o seu sonho. É a minha escolha. Você não sabe o que está fazendo. Amy, sei sim. Eu não posso ter esse filho. Você passou a vida inteira tentando fazer as pessoas gostarem de você. Perder tudo por isso. Você não vai me perder. Eu tô com medo. Eu não tô preparada pra ser mãe. E nem eu. O quê? Quer dizer, ser pai. Eu não tô preparado pra ser pai. Mas eu tô aqui, não importa o que aconteça. O que você decidir. Eu vou pensar. Mas não prometo nada.
O que você está fazendo com ele? Eu estava limpando o seu quarto. O que significa isso? Eu não vou mais. Como é? Eu mudei de ideia. Ah, é? Quando foi isso? É complicado. Jake, não tente se vingar de mim dessa maneira. Isso não tem nada a ver com você. Sabe quantos garotos matariam por uma oportunidade dessas? Tipo você? Olha, Jake, pensa um pouco. Essa bolsa é tudo que você tem. Não é mais. Querido, eu pensei que fosse seu sonho. O que está acontecendo? Eu não posso ir. Por que não pode? Amy. O que tem a Amy, querido? O quê? Amy está grávida. Ah, me diz que você está brincando. Jake, ela não pode te obrigar a ficar. Não é nada disso, tá legal? Essa é uma escolha minha. Está escolhendo arruinar a sua vida? Você entende bem disso. O futuro é seu. E aí, tudo bem? Eu não tinha te visto aqui ainda. Soube que seu encontro com o Johnny foi interessante. É, foi meio constrangedor. Você o tem visto? Não, eu liguei pra ele, mas ele não retornou. Eu vou tentar ligar de novo. É. Oi, Johnny. Aqui é o Jake. Olha, eu tô aqui com a Andrea e a gente queria saber onde você tá. Preciso falar uma coisa com você, então liga pra mim. Eu só preciso pegar uma coisa. Nós sempre somos os últimos a sair. Calma aí, garotão. Aquele jogo da meia com refrigerante foi uma das coisas mais nojentas que eu já vi. É, eu li no livro de como perder o posto de líder do grupo de jovens. Como estão as coisas? Eu nunca mais vou fazer sexo. Deixa de besteira. Sua esposa vai ser muito infeliz. E aí, vocês conversaram? Já. Eu acho que a Amy vai ter o bebê. Que bom. Seus pais já sabem? Ah, a minha mãe chorou. Como se precisasse de outro motivo. E... Tá, mas e seu pai? Eu não me importo mais com a opinião dele. Olha, eu queria conversar com você e com a Amy. A gente podia se encontrar um dia desses. Não, mas... Jake é o pai, Amy, a vadia do pai. É verdade? Você é uma vadia. Vaza. O que está acontecendo? Você está bem? Onde arrumou isso? Me diz você. As coisas não são assim. Sempre soube que ela era uma vadia. Cara, não chama ela de vadia. O quê? Chamar de quê? Chamar de quê, Jake? É isso que ela é, uma vadia. E você tem o seu grupinho de Jesus que faz tudo o que você manda. Você é o maior hipócrita de todos. E ninguém, ninguém tem dúvidas disso, porque você não vale nada.
Estamos ali, Jake. O grupo está um pouco menor. Não me diga que não sabem. Nós sabemos. Até mais. Olha, Jake. Não importa. Além do mais, quem sou eu para julgar? Não sei, você é do tipo perfeita? Não, eu não sou perfeita. Se você soubesse dos meus erros... Não importa. Todos temos problemas. Como é que você deixou isso acontecer? Amy, me desculpa. Eu te disse, todo mundo me odeia. Ninguém te odeia. Vai ficar tudo bem. O que é? Valeu. Eu tenho uma caixa inteira se precisar. Por que você está sendo legal comigo? Eu não sei, eu... Acho que sei como é se sentir sozinha. É uma droga, né? Vocês vão almoçar com a gente ou não? Claro. Eu fiquei muito surpreso quando meu filho me contou que um dos seus alunos engravidou a namorada. Como é que Danny sabe disso? Ele ouviu vocês dois conversando no seu escritório ontem. Olha, o seu filho não tem o direito de... Tem razão, mas ele ouviu e agora eu sei. Eu não fico muito à vontade com esse garoto por aqui. Não fica à vontade? Sabe, Mark, na maior parte do tempo eu não sei se esses jovens ouvem uma palavra do que eu digo. Mas esse garoto tá começando a entender e dá pra ver isso. E ele tá passando por um momento difícil. Você julgou ele sem nem se dar ao trabalho de conhecê-lo. Você nem sabe o que está acontecendo na vida dele. O Jake é quem devia estar ensinando pra gente o que é seguir a Deus. Hoje eu quero dar a vocês a oportunidade de reagir. Alguns de vocês vieram se sentindo completamente sozinhos. Alguns de vocês estão aqui sofrendo por causa de outra pessoa. E sabe qual deve ser a sua reação? Mostrar a essa pessoa o amor incondicional de Deus. Eu não estou dizendo que vai ser sempre fácil, mas não desistam. Tudo à minha volta está desmoronando. Eu queria poder consertar isso. Ninguém se importaria se eu sumisse. Acho que a vida fica cada vez pior. Acho que a vida não me quer também. Preciso que tranquem o pátio. Ninguém sai enquanto não soubermos o que está acontecendo. O que está acontecendo? Muito bem, pessoal, escutem. Isso não é um treinamento, é para valer. Temos uma ameaça de bomba aqui hoje. A polícia está lá dentro vasculhando o prédio. Vocês vão ficar aqui até que eu diga o contrário. Quem sair vai ser expulso. Isso não é brincadeira. Principalmente nessa escola. Se alguém tiver alguma informação que possa ser útil, precisam me falar. Eu vi um garoto estranho hoje mais cedo. Eu não sei onde ele tá, mas... Explica pra ele. Tá. Tudo bem? Obrigado. Tá. Tá.
O nome bate com o celular. 10-4, acho que temos um suspeito. Você conhece Johnny Garcia? Johnny Garcia? Sabe me dizer onde ele está? É. Não, mas será que foi? Você deve estar brincando. Olha, o Johnny está aqui. Johnny Garcia, levante-se. Tire a mochila e dê para minha parceira. Precisamos dar uma olhada no seu celular. E eu não tô com ele. Não? Então precisa vir conosco. Você não quer fazer isso, cara. É tarde demais, Jake. Como se você ligasse. É com esses nerds quietinhos que a gente tem que ter cuidado. Tô falando. Joey. O que é que ele tá fazendo? Foi ele. Ele precisa de ajuda. Você vai ser expulso. Tive uma ideia. Ai. Meninas, o que está havendo? Eu não estou me sentindo muito bem. Ela tá grávida e precisa de ajuda. Jake! Jake! Isso não é legal, Jake. Eu tenho que resolver isso. Parado, mãos pra cima. Não foi ele. Eu sei quem foi. As coisas mudaram. Por que trouxe ele? Porque eu tô aqui ao invés do seu pai. Só me tira daqui, tá, Chris? Eu não fiz nada de errado. Peraí, onde você vai? Não parece que você fez alguma coisa errada. Não foi culpa minha, tá? Alguém armou pra cima de mim. Eu não mereço isso. Encontraram você com o telefone dele. Você não engana ninguém. Você não pode me deixar aqui. Eu não vou deixar você aqui. Você vai ser detido até o seu pai ter tempo de vir te buscar. Tá. É com você, Jake. Você não pode fazer isso. Você vai ser demitido. O que quer que eu diga, hein? Que eu errei? Ah, vá pro inferno. Quem precisa de você? Eu não preciso. Tá bom, tá bom, tá bom. Foi um acidente, tá? Eu entrei em pânico. Eu não sabia. Desculpa, droga, desculpa, tá legal? Eu fico. Por que está fazendo isso? Não tenho certeza. Mm-hmm.
Me desculpa. Perdi meu amigo e não soube por quê. Gostaria de ter agradecido a você quando era vivo. Roger, jamais te esquecerei. Agora eu entendi direito. Pensei ser a única como você. Você salvou minha vida. O Frank e a Jen são pessoas maravilhosas. Eles são nossos amigos há muito tempo. E estão loucos para conhecer vocês desde que contei a eles. Estão muito entusiasmados com a ideia de adoção aberta. Tem certeza de que quer fazer isso? Tenho. Tá bom. Pode entrar. Essa é a Jen e o marido dela, Frank. Oi. Ah, isso é pra você. O quê? Por quê? Ah, é uma coisinha pra expressar nossa imensa gratidão por seu presente maravilhoso. Você é a resposta às nossas orações, Jen e Frank. Nós queremos que faça parte da nossa família. Foi muito bom conhecer você, cara. É um prazer finalmente conhecê-la. Você é linda. Olá. Oi. Parabéns. Oi. Tudo bem? A vida é uma jornada. Ela não leva a um destino exatamente, mas a uma transformação. Se olharmos para trás, não parece que os nossos melhores momentos vieram em meio aos momentos mais difíceis? Mas Deus nos fez para vivermos em comunidade, para a gente rir, chorar, sofrer e comemorar uns com os outros, não importa pelo que estivermos passando. A transformação é difícil. E nem sempre acontece como imaginamos. Mas precisamos nos lembrar que mesmo enquanto lutamos para confiar nele, ele sempre confia em nós. E ele encherá nossas vidas com amor e propósito, se assim permitirmos. E a melhor parte dessa jornada é que às vezes o Deus do universo nos deixa fazer uma pequena parte para mudar o mundo. Olha só. Isso não é demais? Ela é linda. Levou um semestre a mais, mas você conseguiu. Tô tão orgulhosa de você. Eu te amo, mãe. Que bom. Mas não fica brava comigo. Por quê? Jake, apesar de tudo, ele é seu pai. Oi. Eu pago a gasolina se tiver um lugar. Ok. Valeu. Eu senti falta da sua mãe. Valeu. É uma graça. Ah, isso é pra você. Obrigado. Valeu. Muito obrigada por ficar comigo. Queria que viesse comigo. Preciso ter certeza de que esse é o meu sonho também. É. A gente vai descobrir. Me liga hoje à noite. Ligo. Claro. Tá bom. Jake, eu queria te dizer isso pessoalmente, mas é estranho.
Lembra daquela vez que você me perguntou se eu já me senti como Roger? Eu disse que não, mas eu menti. Eu pensava o tempo todo em me matar. Eu já tinha até escrito uma carta pra minha mãe explicando o porquê. E aí do nada você apareceu e me convidou pra almoçar com vocês. Eu não sei o que seria de mim se você não tivesse feito isso. Eu só queria dizer obrigado. Você ainda não acessou o canal Renova Emagrecimento? Bem, eu acho que você não quer mudar de vida. Vou falar uma coisa muito importante. Se você não fizer, ninguém vai fazer por você. E outra coisa, você está tendo uma ótima oportunidade e não está sabendo aproveitar. Os vídeos do nosso canal são de ótima qualidade e dão muito trabalho para fazer. E você não vai ter trabalho nenhum para pesquisar o nosso canal e assistir aos vídeos. Pesquise agora mesmo Renova Emagrecimento e conheça o melhor canal do YouTube para quem quer emagrecer. Acessando o canal, você precisa assistir no mínimo 5 vídeos só para iniciar. Depois você precisa ativar o sininho das notificações para não perder os próximos vídeos. Esse foi o meu recado. Se você quiser conquistar o corpo dos sonhos, acesse agora mesmo o canal.